Bonjour, bonsoir à tous. Meu muito boa noite a todos e boa tarde para quem está no Brasil. Aqui é a Jaque Duarte, da Swiss Web TV, que vos fala. E estamos aqui com mais uma live, como prometido, aqui na Suíça, no, na Suíça francesa. E a gente vem continuando esse encontro marcado. Espero que vocês estejam aí. Mas quem não puder estar, não tem problema, que a gente vai estar baixando esse vídeo para colocar nas páginas do Facebook, Swiss Web TV e YouTube. E a nossa convidada de hoje é Suzy Oliveira, da cidade Siena, em Toscana, no país Itália. Ela que vai estar passando algumas notícias para a gente, algumas boas, algumas ruins. Infelizmente, o tema continua sendo o mesmo: coronavírus, Covid-19 na Suíça, Brasil, Europa e mundo. E hoje a conversa vai ser diretamente da Itália. A Suzy Oliveira, ela é uma ótima pessoa, porque além dela ser nossa apresentadora aqui na Swiss Web TV, ela mora na Itália, ela está passando esse confinamento, ela está com os mesmos problemas que o mundo inteiro praticamente está tendo. Claro que cada um em sua situação, cada um nos seus deveres, né, de ter que respeitar alguns regramentos de alguns países que estamos. Então, hoje, ela que vai falar aqui com a gente. Estou esperando ela entrar. Enquanto isso, a gente vai passando a estatística que a gente sempre faz no começo da live, que seria os pontos sobre o coronavírus Covid-19. O número de casos do Covid-19 continua aumentando na Suíça. Sexta-feira, hoje, no dia 10/4/2020, até as 17h30 da tarde, chegou ao número de 24.308 casos testados positivos recentemente, ou seja, 734 a mais em 24 horas, de ontem para hoje, tá? A Suíça deplora mais de 1.000 mortes, são 1.001 mortes até hoje, infelizmente, subiu. E a gente tem aqueles números que eu gosto muito, que vocês que acompanham a nossa live aqui a cada noite, é os números das pessoas que foram consideradas curadas, ou seja, né, que passaram por essa situação e voltaram para casa sem esse problema. São 312,100 hoje consideradas curadas. Esses números eu gosto muito de falar. A Itália hoje, que é o país que foi mais tocado, né, de membros de mortes, chegou a 18.849 mortes, infelizmente. A Itália realmente foi uma situação bem grave e agora a gente está com esse maior número de mortes nos Estados Unidos, mas a gente não está aqui para falar de outros países, nem Espanha, nem França, que são os que mais dão as notícias do que está acontecendo atualmente. Então, eu prefiro falar da Suíça e da Itália, que no caso será a Suzy Oliveira, que estará entrando aí para passar para a gente essas notícias. Como nós temos a página no Facebook, Swiss Web TV, a página no YouTube, espero que ela não tenha se enganado e mudou a plataforma de redes sociais. Mas por enquanto, todo meu boa noite para vocês, meu muito boa tarde para o pessoal que estão aí no Brasil. E quem tá aqui até agora? Só o Prudêncio 968? Acho que é um código que ele tem, né? Prudêncio está sempre aqui com a gente, apoiando, compartilhando nossas lives, para que chegue pelo menos notícias que podem servir talvez de exemplo, né, sobre as pessoas que estou entrevistando aqui fora na Europa. Já tivemos também pessoas, artistas do Brasil, falando sobre esse confinamento. Eu acho que é muito importante, mesmo porque tem muitos fake news por aí, né? A internet fala o que quer e o que não quer, e muitas palavras trucadas também. Então, hoje, a gente
resolveu fazer essas lives com os artistas, com pessoas que têm comércios, empresários, pessoas que não estão trabalhando, que estão em casa, famílias que estão em dificuldade, e que cada um possa falar e contar o que estão vivendo nesse momento aqui na Europa, principalmente na Suíça, que é onde eu resido atualmente. Estamos esperando a Suzy Oliveira, que vai entrar. Espero, se ela não teve problema com a internet. Quem está aí? A Letéia Demarque, boa noite. Estou aqui com a documentação de ontem. Mas os números são até confortantes, viu, Jair? Eu não sei se vocês sabem, a Itália ela tem 21 regiões, né? Então, olha aqui. Então, ela até é tudo muito bem bonitinho, coloridinho. Vou dar os dados para vocês, né? Os dados principais, que são exatamente, né, a quantidade, o número atual, né, de positivos na Itália são 96.877 pessoas. É muita coisa. Que estão infectadas, é isso? Exatamente. Pessoas positivas na Itália, o total é de 96.877 pessoas. Esse é o total. Mas dentro desse total, o que é que diz aqui? Nós dissemos que 28.470, elas foram curadas. E isso é uma coisa muito boa, inclusive. É uma excelente notícia. São os números que eu mais gosto. São os que foram curados, mas infelizmente a gente tem que passar as pessoas que estão infectadas e as que morreram por causa desse coronavírus, né? Nós temos 18.279 mortos. É muita coisa também, né? E o número total, perdão, o número total são 143.626. Nós estamos falando de um total. Olha que linda! Isso. Bonsoir a todos! Boa noite a todos! Sophie Charlotte. Boa noite! Bonsoir! Linda. Sim. E como que está sendo a situação, Suzy, com as pessoas que estão morando aí, as que estão confinadas? Como é que está a situação das pessoas que vivem hoje atualmente na Itália? Estão trancadas? Estão podendo sair? Qual que está sendo o regramento aí para vocês? Quais são as regras? Bom, as regras estão sendo muito rígidas. Inclusive, eles fizeram uma prorrogação do decreto, que era aquele que justamente mantinha todas as atividades da parte, aqueles essenciais, como alimentos, farmácia, polícia, correio, bancos, com horários determinados, claro. Né? Eles prorrogaram a reabertura de vários comércios, inclusive o meu, não é? Que eu acabei de comprar uma atividade, é um restaurante, pizzaria, e no meio desse primeiro decreto, antes, aliás, do primeiro decreto, eu estava para abrir no dia 15 de março. E o primeiro decreto, que exatamente fechou tudo na Itália, foi no dia 8 de março. Então, eu estou com a minha atividade ali fechada, não posso abrir, até novo decreto do ministro. Entende? Então, as pessoas estão acostumadas já. As pessoas, na verdade, já se acostumaram a essa ideia, entenderam, principalmente, né, a importância, claro. Agora, como esses dias que já estamos na primavera, né, graças a Deus, as pessoas estão assim meio, como eu posso dizer, alentando um pouco a corda, né, porque estão mais entusiasmadas com o fato do verão, do calor que está chegando e tal. Mas, assim, as regras são muito rígidas. As pessoas realmente têm que ficar em casa. Não só. A própria prefeitura, ontem, a partir de ontem, as prefeituras começaram a distribuir porta a porta as máscaras. Vou mostrar para vocês aqui. Olha bem. A nossa prefeitura, Torrita de Siena, ok? Entregou, na verdade, na caixinha do correio de cada família as máscaras. Tá vendo aqui? Esse é o meu núcleo familiar. Nós somos três pessoas e eles enviaram duas máscaras. Segundo eles, eles vão entregar
A cada semana, duas máscaras por núcleo familiar, tá? Esse foi a primeira entrega. E aí, juntamente com a entrega, né, a campanha onde ele diz exatamente: se proteja para proteger também os outros. Ok? E diz aqui: vamos ficar em casa, tá bom? Desse tema em casa. Se é indispensável sair, colocar a máscara é obrigatório. Ok? Isso é uma forma que o governo, né, achou para poder ajudar mais as pessoas, porque também estava sendo até mesmo difícil você encontrar as máscaras nas farmácias. Com Eu comprei uma certeza. máscara na farmácia 2 semanas atrás, eu paguei 7,50 euros. Então, para você ter uma ideia, então, nós temos que sair como de casa? Nós temos que sair de casa obrigatoriamente com a máscara, com as luvinhas. Usa dieta, ok? E absolutamente também com álcool gel, tá? Porque também tem momentos que você, por exemplo, você chegou, saiu do supermercado e você tira a sua luva e aí você já coloca a mão em outras coisas. Então, você já na entrada do supermercado, você encontra o álcool gel para desinfetar a sua mão e as luvas, tá certo? Porque até mesmo os próprios carrinhos do supermercado, você tem que limpar, você tem que desinfetar eles também. Você tem a possibilidade de desinfetar também o carrinho do supermercado. A coisa é muito séria. A coisa é muito séria e a coisa que realmente, assim, eu fico até de uma certa forma, me consola de uma certa forma, é porque a maior parte das pessoas hoje tem mesmo, assim, a consciência da importância, da necessidade de se proteger para proteger também os outros. Essa é a Com finalidade. certeza. Entende? E dos Mas assim. mercados aí na Itália tem também na saída o gel para as pessoas desinfetarem as mãos, porque aqui na Suíça a gente, quando sai do mercado e quando entra, tem gel na porta para a gente desinfetar as mãos. Aí também está tendo esse cuidado também com a Tem. Na população. entrada. Exato, exato. Como eu te falei, você na entrada, você limpa seu carrinho, você limpa sua mão, coloca as luvas e depois na saída você tira suas luvas, isso também é importante. Até mesmo a forma como você tira a luva é importante, né? Porque na verdade você coloca, não é isso? Eu normalmente coloco gel na minha mão antes até mesmo de colocar a luva, não é isso? E coloco o gel depois feito as minhas compras ou uma farmácia. Ou algum lugar que eu tenha aqui, naturalmente, que eu tenha necessidade de sair, aí a gente coloca e quando termina, né? Esse é muito importante, você, como até mesmo você, retirar as luvas, não é? Porque você. O que é automático, você faz isso, né? Quando você vai tirar a luva, né? Você vem Com aqui e certeza. tira a luva assim. Na verdade, você tem que, né, beliscar a luva, tá certo? Certo. Tirou. Beliscou com a parte avesso da outra luva, não é isso? E tirou de volta. Aí, ó, você não tocou em nada, tá certo? Da luva e coloca ela ali no cestinho que está justamente ali para isso, entendeu? Então, isso Entendi. é. E como eu te falei, as pessoas até que se educaram, né? Tem um controle muito rígido, até mesmo nos supermercados. A polícia municipal fica dentro do supermercado. Tá certo? Para poder controlar. Coisa importante também que você tem que ter é a sua autocertificação. Se você não tiver autocertificação, você tem uma multa que parte de 400 e vai até 4 mil euros. Ah, Tá? é? E E eles realmente. por qual motivo essa multa? Qual o motivo Porque exato? se você não tiver com a sua autocertificação na mão, ou seja, eu escrevi que eu saí da minha via, Pietro Nenni. E fui para o supermercado, dentro da minha cidade, não posso sair da minha cidade. Ah, tá. Você só pode fazer compra na sua cidade. Dentro da minha cidade e com a minha autocertificação. Ok? E aí Entendi. a polícia vai me parar, como aconteceu comigo. A semana passada aconteceu comigo. Eu estava indo para o supermercado, a polícia municipal estava exatamente ali fazendo o seu trabalho e me disse: documento, por favor. Eu apresentei a minha carteira de motorista e apresentei o autocertificação. Ele o que fez? Ele assinou a autocertificação, botou a data, assinou.
Porque foi o dia que eu fui controlada. E escanerizou também o meu documento, tá? Porque esse documento, a partir do momento que ele assinou e que ele botou a data, ele não é mais válido. Se eu sair daqui a meia hora, eu vou pegar, eu vou ter que ter um outro documento. Porque ali vai estar Entendi. escrito a data e o horário que eu fui controlada. Entende? Então, é muito séria, como eu falei, é muito rígida. E eu, de um lado, como eu te falei, eu fico satisfeita. Porque eu me sinto segura dessa forma, É verdade. sabendo que as pessoas estão realmente assim, respeitando e que não tem, como eu posso dizer, não tem tantos riscos, né? Porque esse vírus, ele é assustador, ele caminha numa velocidade tão grande, não é? Que a gente sabe disso, que realmente assusta. E qualquer coisa, você chega num momento que você fica realmente assim, E no pegou todo terror. mundo de surpresa, né? Pegou todo Além mundo de de que é isso. surpresa aí na Itália. Principalmente, foi uma coisa que chegou. Por isso que chegou o nível que chegou, né, Suzy? Foi a questão, Jaque, é que desde janeiro que já tinha essa coisa, né, no ar, tá? Mas a coisa foi Inclusive, oficial. você fez um vídeo para nós mostrando essas documentações logo no começo de fevereiro na Suíça TV. Eu convido a todos para assistir essa matéria com Suzy Oliveira. E ainda não estava a bomba estourada aqui na Suíça, só tinha comentários do que estava acontecendo na Itália. Eu Foi. já sabia o que ia acontecer, né? Que ia chegar Foi, foi, a esse nível. Não foi. tanto, mas nós já estávamos esperando e a gente passou algumas informações, né, para as pessoas se prevenirem já. Já agradeço desde já, Exatamente. inclusive. E como que está sendo o seu confinamento? Falar de coisa boa. Você acha que a gente dentro de casa, as pessoas reclamam que não tem nada para fazer? Mas eu, no meu caso, eu tenho um monte de coisa para fazer em casa. Como é que está sendo o seu confinamento aí na Itália? Mesmo com essa tristeza, com essas mortes, com tudo, essas notícias que nós vem vendo aí nas televisões, internet, enfim. Claro, já que eu vou dizer a verdade, para mim, pessoalmente, foi até uma pausa, digamos assim, necessária. Sabe por quê? Eu estou colocando em prática todos os pratos toscanos, estou colocando o coelho, o javali, a pasta feita à mão, coisas desse tipo. Então, eu estou, assim, de uma certa forma, estudando, né? É, porque quando E você abrir seu aperfeiçoando, porque eu já restaurante, sabia. quando você abrir seu restaurante, você vai chegar com tudo, então, né? Com a receita na ponta na linha, na risca, né? Com certeza, com certeza. E estou me divertindo até com essa coisa, através com outros amigos, outros chefes que eu conheço, estamos assim trocando ideias. Então, estou ocupando muito meu tempo com essa coisa, além de, claro, ficar em casa, ficar com o marido, dar assistência à filha e tal, que a escola está funcionando normalmente, naturalmente, telematicamente, está funcionando a escola. Está Ela tem funcionando, mas 17. ela não está frequentando a escola, né? Não Não, pode, né? Ela está na escola. telematicamente. Telematicamente. Através do Ah, é computador. online, né? Online, exato, Ah, tá, exato, aqui na Suíça. Tá, exato. Exato. joia. E Então, está a tendo um escola bom para ela está resultado? normal. Como? E está tendo um bom resultado por ela fazer à distância, online? Na verdade, não é a mesma coisa, é lógico. Tanto sim que até mesmo os exames que eles teriam que dar, por exemplo, a minha filha está fazendo o terceiro ano da escola superior, do segundo grau, como a gente chamava no Brasil. Então, esse ano ela tem um exame para dar. Ela faz esteticista, minha filha. Então, esse Ah, ano ela tá. tem um exame e teria, teoricamente, né? Quer dizer, na regularidade teria sido em maio o exame que ela iria dar. Ela vai dar lá em setembro, porque justamente ter tempo para poder assimilar melhor, né? As matérias, tudo que tem relação com o que ela tem que fazer, e principalmente pelo fato que, sendo que ela é esteticista, ela não pode fazer o exame prático. Como é que ela vai pegar nas Certo. pessoas se ela não pode, se ninguém pode ficar próximo do outro com a distância de pelo menos 1 metro? Não é que isso aí também É é outro fato verdade, tem importante, isso a também, né, distância. Suzy? Tem isso, a distância, né? Ainda tem isso, a distância, né? Exato, principalmente a distância de pelo menos 1 metro. Eu normalmente fico até um pouco mais, né? Mas é uma coisa engraçada, isso até mesmo eu estava falando hoje, outro dia que eu estava no supermercado, que não é que se não falar hoje, né? Outro dia, quando eu fui no supermercado, nem lembro mais quando é que foi, e eu encontrei algumas pessoas que a gente conhece, mas todo mundo com a máscara, todo mundo. Eu já estava de máscara, de óculos escuros e tudo mais dentro do supermercado, né? Eu cheguei ali toda linda, né? Com a minha mascarazinha, mas assim, fashion. E daí,
As pessoas não falam bem com você, entendeu? Elas falam com você meio assim, né? Nem o Meio... bom dia, mas aqui na sua escola fala que nem o bom dia, mas o povo quer dar. Da hora é com medo. Se você dá um espirro, então, meu Deus, correndo. Eu tive uma situação dessa, eu fui em dois mercados que eu não costumo ir, mas falei, aí a pessoa queria ir, eu falei, então vamos, né? Cheguei lá na entrada, nós dois entramos. Já a pessoa me deu um espirrão. Eu fui para um lado, ele foi para o outro. E saiu para o outro corredor, a pessoa tossiu. Eu falei, meu Deus, bem que eu não queria entrar nesse mercado. Saí correndo, ele saiu correndo para o outro lado. A gente olhou para o outro e falou, não, vamos embora, vamos mudar de mercado. Quer dizer, é uma coisa que mexe até com o psicológico, né, Sim, Silvia? você fica na paranoia, já que querendo ou não, você entra em paranoia. Entra. Porque E eu imagino vocês aí na Itália, né, como é que não é? supersticiosos como eles são, pior ainda, né? Mas É, eles são assim, a gente supersticiosos. tem que. Foi como eu falei agora antes da live, que você não estava conseguindo, eu fiz sozinha e terminei. E eu acho que a gente, nesse momento, não tem vaidade, não tem cor, não tem social, não tem rico, não tem pobre. Nós estamos todos no mesmo barco, estamos todos na mesma situação, não temos para onde correr, porque nem os médicos aqui, como nós vimos, não sabem como lidar com uma doença que não tem vacina, que não tem. Eles fazendo o seu melhor e. Tá tendo gente que está sendo curadas, né? A gente tem números bem grandes, inclusive aí na Itália eu vi vovó de 84 anos, 94 anos, nós vimos aqui no jornal. Eu passei algumas coisas também aqui da Itália para as pessoas, porque infelizmente no Brasil ainda tem gente que fala que é mentira o que está acontecendo na Itália, que isso é uma gripe, e não é, a gente sabe que não. Nós moramos aqui na Europa, nós sabemos o que nós estamos vivendo, e é por isso que eu. Abrir esse espaço aqui na Suíça TV para a gente ter um momento de passar um pouco as informações do que nós estamos vivendo, porque nós não estamos na Confederação Suíça nem na da Itália. A gente pega informações, né, Claro. da prefeitura, do governo, para Do passar para as. Ministério? Exatamente, para as pessoas poderem saber, principalmente quando não sabem a língua e não sabem de fato o que está acontecendo. E nós moramos aqui, nós podemos falar a verdade, cada um falar do seu confinamento, cada um falar do que está vivendo, da sua visão, como estão se sentindo. E eu acho que você passou já pelo susto maior, agora está aprendendo a viver com isso. Eu também estou aprendendo a viver. A gente está numa situação muito difícil. Agora é Páscoa. Já desejo uma boa Páscoa a todas as pessoas aí na Itália, principalmente para você e sua família. Então é um momento que a gente gosta de sair, comprar chocolate, festejar entre famílias e não podemos. Então o recado é esse: é ficar em casa, é proteger a sua saúde. De proteger o próximo e ter muita fé em Deus e acreditar que isso vai passar, que esse vírus veio para alguma coisa, nada por acaso, Absolutamente. para a gente pensar mais na vida, para a gente acreditar mais que Deus existe, a conexão maior com Deus e já agradecer, né? Antes de tudo, de termos saúde, podemos estar aqui e respeitar o próximo, e principalmente aqueles que estão trabalhando em hospitais, em farmácias, em mercados, para a gente ficar em confinamento. E o que eu fiquei muito assustada aí na Itália, que eu fiquei, nossa, cortou meu coração, foi de ver os médicos, eu vi fotos com as máscaras machucadas. Machucados os rostos, estavam muito machucados de tanto que trabalham, 24 horas, de tanta gente doente, infectada, Eles e fazem sempre tudo turnos. mortas. Isso foi uma grande realidade, muito triste. Gente, eles fazem turnos intermináveis. Essas imagens que você que correu pelo mundo, desses médicos todos com essas máscaras, com essas marcas, né? Com as marcas, com os rostos quase feridos, né? Por causa da máscara, principalmente são aqueles da Lombardia, Milão, daquelas partes de Milão. Ou seja, ali, gente, realmente assim, é o pico, é o ponto mais forte, foi onde o primeiro caso, inclusive, né? Foi ali na Lombardia. A Lombardia hoje, Jack, num total de casos, são 50, só a Lombardia, são 54.802 casos, de um total de 143 mil. Pense, a quantidade de gente que a Lombardia. Entendeu? Ela foi começando, você pode nascer o fogo, né? Onde acendeu o fogo do coronavírus, foi ali. Então, quer dizer, ali realmente foi, ainda, né?
uma grande batalha, principalmente inicialmente, já que foi uma coisa realmente assim, como você falou, de cortar o coração, de tirar o chapéu, de agradecer a esses anjos do céu, porque fizeram assim e deram a vida. Eu não sei exatamente hoje, mas temos mais ou menos, pelo menos aqui na Itália, os últimos números, eu não lembro exatamente, dos médicos vítimas desse vírus. Entende? Então é uma coisa realmente assim, muito, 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 o que eu posso dizer? Assustadora. É assustadora, é assustadora. Eu tiro meu realmente. Chapéu, então, no chapéu, boné, e bato palmas para eles, porque são corajosos, estão sendo até hoje. E tem muitos que estão doentes, já teve até mortes que eu soube de coronavírus, de mortes. médicos e enfermeiros que estão ajudando essas pessoas e tentando curá-las, né? Inclusive, eu também vi vídeos do Brasil. De enfermeiras, auxiliares de enfermeiras, pedindo pelo amor de Deus para dar estrutura para elas salvarem essas pessoas e tentar ajudar. Porque já no Brasil já tem pessoas que não estão tendo máscaras e nem luvas para trabalhar. Então a gente manda um recado para o Brasil também, que todo mundo tem muitos ainda que não estão acreditando, que acham que é só uma gripe, já tem praias que estão fechadas e já tem. É vários lugares que fecharam, mas tem muita gente que não está levando ao pé da letra. E, gente, olha aqui o exemplo, a nossa apresentadora da Suíça TV trabalha com brasileiro no mundo, que trabalha com eventos, que agora é proprietária de um restaurante, quer dizer, está sempre relacionada com pessoas, e ela mora na Itália, ela sabe Há da 30 Itália, ela anos. sabe o que está vivendo, exatamente. Mas esse vírus começou agora, então as pessoas que estão passando por isso foram pegas de surpresa. E vocês que estão no Brasil agora, vocês não estão tendo surpresa porque as notícias estão mostrando e passando em tudo quanto é rede social. Se vocês acham que a televisão Globo, não sei o quê, mente, mas as redes sociais têm algumas Com palavras certeza. trocadas, tem fake news, tem, mas não é possível que vai Claro. parar um mundo, um vírus vai parar o mundo, vai acabar com a economia do mundo. Para quê? Para vocês ficarem na praia passeando, não é férias. Não é férias. Eu repito, não é Com férias. certeza. Respeita o próximo, respeita a sua saúde, que você que está assistindo ou alguém que vai assistir esse vídeo, respeita a sua saúde, porque a tua saúde hoje depende da tua consciência e da sua responsabilidade. Ponto. E outra Não coisa tem mais para importante, onde Jaque. correr. Outra coisa importante que você falou, essa questão de respeitar, de se respeitar e tal. Quando a gente ouve dizer que a categoria que morre são os ancianos, são as pessoas mais idosas, é verdade? É Não verdade. é. Isso aí Não, tem não é. fundamento. Por Não é. quê? Não. Não, peraí, calma aí. Eles Tem têm mais fundamento. liberdade. Tem fundamento. Eles têm mais. Não, eles são mais fracos, óbvio. Mas não é verdade que é Vulneráveis. só os velhos, porque tem criança aqui de 10 anos de idade que morreu Aqui por causa também. do coronavírus. Porque a situação do coronavírus não é o corona que mata esse Covid-19. É a doença que você tem que esse coronavírus desenvolve. Se você não tem uma doença crônica, eu acabei de falar na outra live, se você tem uma asma, se você tem um problema de pulmão, diabetes, seja lá o que você tiver, mais um ponto para você se cuidar e ficar em casa. Porque esse coronavírus, ele desenvolve a sua doença numa rapidez e às vezes você nem sabe o que você tem. Exatamente. E aonde ele vai desenvolver, você vai descobrir o que tem e pode ser fatal. Porque se vai para o pulmão, É acabou. exatamente. Acabou, gente. Exato. Então, ficar em casa. Eu tive Principalmente quem pneumonia duas. fuma. Quem fuma também. Eu tive pneumonia muitos anos atrás. Muitos anos atrás. Nossa, nem lembrava. Mas eu tenho esse vírus dentro de mim, da pneumonia. Ficou uma cicatriz. Se eu pegar esse coronavírus, amiga, não vai ter mais Jaque Duarte, já era. Aí, se eu sei disso, para que que eu vou para a rua? Que eu vou fazer o quê? Eu compro o máximo que eu posso nos mercados, saio o menos possível, nem saio, nem saio. Já surtei, não vou mentir. Já surtei, já tive piti, já briguei com o bofe, já aconteceu tudo que podia acontecer. Tô engordando, não tem mais unha, não tem mais nada. Mas a vaidade agora acabou, não existe. Agora é só Deus em nossas vidas. E respeitar você e o próximo. Pensa a sua saúde. Agora, se você não quer, o aviso tá aí.
todos os mercados, nas ruas, vídeos, está escrito, restez-vous, fique em casa. Na Itália, tenho certeza que estão falando isso também. Então, gente, mais uma vez, fique em casa, é Páscoa. O tempo inteiro. Boa Páscoa para todo mundo, mas dentro de casa. Pronto. Não vai morrer. Normal. E a questão também das pessoas que não ainda não conseguiram, como você disse, algumas pessoas, por exemplo, no Brasil, que ainda não conseguiram realizar essa coisa, né? Que justamente não vê, porque é como você falou, eu acredito que seja bem assim, é questão própria de informação. Né? A base está ali, na informação. Nós estamos dando a nossa parte, não é isso? Estamos dando a nossa parte, como você disse, de brasileiros que estão no mundo vivendo outras realidades, vivendo outras coisas. Como você falou uma coisa importante, os brasileiros não acreditam na realidade da Itália. Eu não consigo nem entender por que não consegue ver. Quando foi o primeiro, depois da China... Não é isso? Quando foi o primeiro, depois da China, a declarar que tinha caso de coronavírus. E dali foi que explodiu tudo. E como é que não consegue acreditar, não, gente? É como você falou. Será que um presidente vai querer que um país pare? Não vai. Entendeu? Então, é verdade sim. É verdade sim. Eu não vou dizer o nome do cabra. Eu não vou dizer o nome do cabra, que é um ministro de algum lugar do Brasil. Ele disse que é mentira o que está acontecendo na Itália, que as portas e as lojas e tudo no Brasil tem que abrir normalmente. Tudo bem, é um país tropical, né? O vírus não gosta do calor, mas já tem gente morrendo de casos de coronavírus, Covid-19 no Brasil. Entendeu? Mas é isso aí. A questão é que não tem estrutura, né, Jackie? Então vamos entrar nos particulares. Não tem estrutura. Não precisa entrar nos particulares. Confinamento, a gente pode dividir um pouquinho. Matei a minha saudade com você, que já faz tempo que nós não nos vemos. Infelizmente, numa situação que não é muito bonita, mas a gente pôde sorrir, a gente pôde contar um pouquinho do nosso confinamento. Eu te agradeço infinitamente por esse momento que você dedicou aí para nós. Muito feliz de ter... Obrigada a você. Ter você sempre aqui com a gente na Swiss Web TV, passando as notícias que se passa na Itália e tá dividindo sempre as coisas boas aí com os brasileiros do mundo. Podemos ter... A gente teve a oportunidade de trabalhar com o Neguinho da Beija-Flor em turnês e eventos que você realizou. Então, eu agradeço muito por você existir. Você é uma pessoa muito importante que sabe fazer, uma brasileira que sabe fazer a diferença na Europa, sobretudo na Itália. E se Deus quiser, quando acabar essa crise desse corona, a gente vai estar aí fazendo um trabalho bem bacana juntas aí na Itália. Com certeza, com certeza. Vamos juntos. É isso aí. Então, querida, eu agradeço o seu convite. Para mim, você sabe que é sempre um prazer. Você sabe que para mim é sempre um prazer colaborar, né, com o seu trabalho, que você também é um grande profissional, já está aí no ramo, né, há não sei quantos, não é isso? Isso. Parabéns também por esse trabalho dedicado a esse momento importante, delicado para o mundo, e tenho certeza que vai ser, que está sendo, né, de muito útil esse trabalho da Swiss Web TV para os brasileiros que estão exatamente no mundo. Exatamente. É muito importante. Uma iniciativa para a gente dividir um momento de confinamento, dividir um pouco de risada, de pensar um pouco no próximo. Talvez uma palavra pode ser uma palavra da gente, pode ser bom para alguém que está em casa, a gente pode ser algum exemplo de alguma forma. E, sobretudo, confiar em Deus que isso vai acabar, que a gente vai voltar às nossas vidas normais. E que, se Deus quiser, a gente vai poder estar realizando aí muitos eventos, muitos shows, muitos trabalhos. E, sobretudo, com saúde. Porque agora a importância não é a vaidade, sim a nossa saúde. Então, eu desejo a todos a Itália, Brasil e mundo, e aqui na Suíça, um bom final de semana de Páscoa. Uma Páscoa abençoada por Deus. E que daqui a pouquinho a gente vai estar de volta aí, se Deus quiser, rindo e... para a gente estar com festas, nem tenho cabeça para isso. O momento aqui é mesmo para se descontrair
e trocar ideias e trocar informações do que está acontecendo em nossas vidas hoje. Então, quem quiser participar da nossa live aqui, na Itália, no Brasil, na Suíça, Europa e Mundo, entre em contato na Suíça Web TV, na nossa página Instagram e Facebook, que eu, Jaque Duarte, Bruna Brando de Zurique, Suzy Oliveira, que é você, da Itália, estarei. Um beijo no seu coração, feliz Páscoa, bom final de semana, fique com Deus, obrigada por essa live e fique ligado que aqui tem Visualiza que é Mídia. Com certeza. Boa Páscoa para você e para todos os nossos amigos da Swiss Web TV e vamos nos ver as notícias com novas, novas. Boa Páscoa para todos. Deus quiser. Beijo, boa noite, até o próximo vídeo. Fica boa noite. Deus. Obrigada. É isso aí, gente. Mais uma live foi realizada hoje com a Suzy Oliveira, diretamente da Itália. Ela passou as estatísticas que está acontecendo de fato, que é verdade. Muita gente ainda fala que é mentira. Eu pude passar as estatísticas da Suíça na primeira live. É um momento que todo mundo está usando a internet, principalmente, né, nós que estamos confinados, não tem algo melhor do que estar procurando notícia e falando. No coração de cada um. Fique ligado que aqui tem, Visualiza que é Mídia. Fique com Deus e até o próximo vídeo. Valeu.